a vida esperando a nossa. Hoje a gente tá aqui, mas não tá mais não. E eu lembro olhando pra Gabriela no cemitério. Vi muito sentimento no seu olho. Poxa, Gabriela, tá bravo, tá? Nunca mais. Nunca mais, porque assim. Ai, tá mandando logo pro caixão, né? Coronel Jasmine matou a esposa por orgulho. Mas no tribunal tava dizendo que sentia falta dela. Às vezes a gente magoa quem a gente mais ama. Mas se há amor, sempre se deve voltar atrás. Eu tô lá esperando ficar velho pra ter uma lembrança do amor como foi. Acho que podia ter sido. Pense. Tá tonta. Ui, ui, ui.